Assista esse filme. Mais uma vez, a equipe de reportagem do canal Vídeo Notícias continua aqui no Castelo de Vivar, fazendo essa visita muito bacana, muito legal. E, claro, a gente vai tentar conversar com mais pessoas aqui. Michele. De onde cidade? Campina Grande. Campina Grande. Primeira vez aqui no Castelo? Não. Já tem vindo, já? Mas vem participar do Motofest, né? É, vim para o Motofest. Foi legal? Foi bacana? Ótimo, bem organizado. Né? Tá legal, um abraço, viu? Valeu. E a gente fazendo esse trabalho bem legal. A turma realmente continua aqui. Sandra Fernandes, que cidade? Sou de Natal. Natal? Primeira vez aqui no Castelo? Primeira vez aqui no Castelo. Tá gostando? Estou sim, estou gostando do evento. Veio participar do evento? Do evento motociclista. Motociclista, legal, viu? Tá bom, viu? O que achou da cidade de Carnaúba dos Antas? Gostei. Gostou? Achei ela, assim, uma cidade pequena, mas, assim, é aconchegante. As pessoas são bem receptivas. Eu gostei. E tem também esses pontos turísticos. O Monte do Galo, né? O Castelo de Bivar, os sítios arqueológicos. Isso, o Monte do Galo. Monte do Galo. Isso. Já foi no Monte, né? Pedra do Dinheiro. Pedra do Dinheiro, verdade. É. Cidade pequena, mas... Tem muita coisa pra muita gente ver. Muita coisa bacana. Luiz Fernando, de Natal. E aí, é a primeira vez em Carnaúba, no Castelo de Bivar? Primeira vez, muito bom. Tá gostando, né? Encontro show legal. Bacana demais. Valeu. Natal. Natal. É a primeira vez aqui do Castelo, né? Maravilhoso. Tá gostando? Oi, de onde? Cidade? De Natal, do Trike Club. Primeira vez aqui no Castelo? No Castelo é a primeira vez. Tá gostando? Tá bom. E o Motofest, foi legal? Foi show. Ubas, legal, no Oeste, Portugal. Tá legal. Primeira vez aqui em Carnaúba? Primeira vez. No Castelo, a primeira vez, né? Tá bacana? Vou não. Primeira. Legal. Um abraço, valeu, muito obrigado, gente. Natal? Natal. Primeira vez aqui no Castelo? Primeira vez. Legal, né? Demais. Bacana demais, viu? E o show foi primeiro.